Pessoal, esse vídeo aqui, pessoal, é específico mesmo para nós. O assunto, um assunto assim, bem assim, polêmico e não é polêmico ao mesmo tempo. É um momento agora que nós, eleitor, temos que escolher em nossa cidade nossos candidatos a vereador e nossos candidatos a prefeito. Porém, sabemos que o número de vereador que vai ser eleito é uma quantidade de cadeira e para prefeito é um. Vocês nas cidades suas, vocês observa os perfis dos candidatos, né? Vê o que é melhor para vocês aí, né? Geralmente eu uso um critério seguinte: eu gosto de votar num candidato, me votar num candidato a prefeito ou num candidato a vereador, eu não preciso gostar dele. Eu preciso saber se ele é uma pessoa que ele vai fazer uma boa administração para a nossa cidade, para a sua cidade, né? É isso que é importante. Acabou aquele negócio: ah, eu não vou ter fulano porque fulano não foi lá em casa. E você vota para deputado, você nunca viu ele. Você vota para o presidente da república, você nunca viu ele. Você vê isso nas redes sociais ou na televisão. Então, esquece aquele negócio: ah, podia ter votado no vereador na minha comunidade, que é uma pessoa boa, mas eu não fui lá em casa. Tira isso da cabeça, galera. Vota uma pessoa só se ele for na sua casa. Como é que vocês votam para senador e nunca fui na casa sua, né? É isso aí que eu quero dizer para vocês. É, saiba escolher com sabedoria, porque agora é reta final, né? Realmente, vocês estão vendo aí, vocês têm visto que os pré-candidatos, candidatos a vereador, muitos até hoje ainda estão com problema, ainda por causa do sinal de coronavírus, está registrando. E os comícios assim, mais com menos populações, né? Então, os candidatos também a vereador e a prefeito está sendo muito difícil também. E muitas vezes, por causa dessa pandemia, tem até um receio ir na casa da gente, né? Mas a gente, se vocês moram na cidade, vocês conhecem o povo, não se engana, né? Não se engana. Vocês sabem para quem vai votar. Eu acredito que nesse momento agora já está decisivo. Todo mundo já sabe para quem votar, para quem não vai votar, já está tudo acertado. Mas que vocês, tem pessoas que falam assim: ah, eu não vou votar não porque os candidatos que estão aí, nenhum vale um voto. Você nunca pensa assim, você nunca deixa ninguém escolher para vocês. Vocês vão lá e escolhem um candidato. Eu acredito que nem possível de dois, não tem um que é melhor. No meio de nove, não tem um que é melhor que oito, né? Eu sou da opinião seguinte: eu não deixo de votar, independente o que aconteça. Eu não deixo ninguém escolher por mim. Vocês aí têm que exercer sua democracia. É por isso, nosso país é democrático, que há quatro anos, se nós não gostamos de candidato que nós colocamos, nós tiramos ele. É na ponta do dedo, um voto aqui, ó. Mas se você deixa os outros escolher para você, você não vai ter autonomia nem de falar de política, porque política é democracia. Democracia, você põe, você tira. Você mesmo pode ser votado. No momento que vocês votam, vocês podem ser votados. Eu estou aqui dando essa entrevista, mas eu posso ser na próxima um candidato a vereador, posso ser um candidato a prefeito, posso ser um candidato a deputado, porque nós no Brasil, vivendo num país da democracia, graças a Deus, vocês podem escolher o rumo que nossas vidas vai tomar devido a esses quatro anos para prefeitos em cidades pequenas e daqui dois anos para eleições para deputado, senador, governador, esse povo tudinho. A gente temos que escolher com sabedoria os nossos representantes, porque uma má escolha é quatro anos de sofrimento. Galera, é isso aí. Penso vocês aí que prestem atenção nessa fala que eu falei para vocês. Nunca deixa ninguém escolher para vocês. Vocês que escolhem. Vocês que têm que escolher seus candidatos. Se você perdeu algum candidato que você votou, você não perdeu nada. Você só exerceu sua democracia. Igualmente, eu também estou exercendo a democracia deles. Sou candidato, colocou o nome deles à apreciação para que nós escolhemos. Tem pessoas que falam assim: ah, tem candidato demais, não precisa de ter um candidato não. Uau, mas o que tem o pessoal concorrer?
Porque quando tem pouco, se tivesse mais gente para escolher, só tem gente ruim. Aí põe muita gente para votar, tem muita gente para votar. São pessoas indecisas, pessoas que acho que não estão sabendo nem o que significa o valor do teclado apertado no dedo de um voto. Quanto mais candidato, melhor, você tem mais chance de apreciar o perfil de cada um. Para vereador, penso para vocês que vota para o vereador das comunidades, para o vereador que realmente tem com responsabilidade e compromisso com vocês na comunidade sua ou na sua cidade, no meio rural, no bairro, essas coisas assim, que é muito importante e fundamental. Né? E para prefeito, um só, vota no melhor que vocês acharem que é melhor, exercendo sua democracia, não deixe ninguém mudar vocês de não votar ou votar. Vocês votam conforme a vontade sua e conforme vocês veem qual prefeito que vai fazer, ou já fez, ou que vocês têm interesse de mudar ou não mudar. O voto é sempre isso, eu sempre penso, deixe ninguém mudar ou escolher por vocês, escolha por vocês mesmos o que vocês querem para a sua cidade. Galera, é isso aí, até o próximo vídeo. E agora, esse vídeo, vou estar refazendo ele só em 2024, galera. Eu sou candidato a vereador no município onde eu moro, em nome de Jesus. Não estou fazendo esse vídeo porque o Josué vai ser candidato, ele está fazendo vídeo e vai ganhar. Não. Ganhar para vereador é a mesma coisa certa na Mega Sena. Não tem mais difícil do mundo. E pedir voto, galera, não é brincadeira. Vocês imaginam quando um candidato chega na casa sua, pede um voto para vocês, você vê o constrangimento que ele fica. Né? Ainda mais quando chega nas casas da gente, que a gente até assim fala umas coisas assim, pesadas para o candidato. Né? Porque muita gente que acha que nessa era a época de enxergar sabão na casa de candidato para lavar panela suja de 4 anos para trás de mandatos vem. E não é assim. Receba os candidatos com educação. Seja educado, igualmente eles é, porque ele está lá com educação pedindo voto para vocês, vocês também respondem ou sim ou não com educação para eles também. Porque nós todos somos seres humanos e eu já fui candidato, eu sei o que você chegar numa casa, uma pessoa pedir um voto, a pessoa já vem com água quente e água fria para falar em você. E eu peço a vocês que não façam isso, não façam esse perfil de eleitor. Vão exercer nossa democracia com honra, dignidade, honestidade. Galera, é isso aí. Um abraço para todos. Até 2024, sou candidato nessa cidade aqui de Urucuí, Minas Gerais. Em nome de Jesus. Ganhar? Como eu falei, não sei. Mas tentar eu vou. Lutar sempre. Desistir jamais. Esse é meu vídeo. Falou então, fique com Deus. Tchau. Até o próximo vídeo, galera. De política, se Deus quiser, se der tempo ainda aí. Falou então, tchau.